Bom, gente, agora eu tô mais com a cabeça no lugar. Vou explicar certo que tem horas que eu não consigo explicar o que eu quero explicar. Agora é esse momento. Então, gente, o que eu quero explicar que não é o problema das crianças, do barulho e tal. Sim, me incomoda por causa do meu problema de saúde. Eu tenho vários problemas de saúde e principalmente na cabeça, nos ouvidos, né? Tem que passar no otorrino. E então é que eu sei quando as pessoas estão ali para assistir o culto e quando não estão, quando estão para eles se juntam todos, pegam todas as crianças e juntam perto de mim para fazer pirraça. Aí é diferente. Por isso que eu